Thank you.
Taquara? É. Não, tá pertinho, velho. Seguir o fluxo aqui, eu vou, pra, eu vou passar nela, se quiser seguir. O Ministério do Trabalho fica aí perto da hora. Ministério do Trabalho, tu vai ter que pegar a Nelson Cardoso subindo. Você vai ter que fazer retorno pra voltar pra Taquara. É. Entendeu? Eu vou te levar até um certo ponto de lá, eu te explico pra tu dobrar onde tu vai pegar. É. Vamos lá. Porque ele fica no, na pista sentido voltando. Entendeu? Eu nunca tive aqui, na primeira vez, ele tá na entrada, se é. Lá no Ministério lá. Ah, vamos lá, eu te deixo lá, é meu caminho também. Eu vou só sair um pouco da rota, eu te deixo lá, não tem problema não. É que ela tá com o trânsito todo mudado. Entendeu? Ela mudou o trânsito todo, então é uma merda pra tu fazer os... Pra voltar lá, eu vou voltar pra Pedra de Aracina, melhor a gente cima. Pra Pedra, é melhor, bem melhor, pô, é. Pô, eu vou voltar pra Pedra. Pô, não, não, pô, pelo túnel, cara. Muito mais rápido. Vamos lá. Deu muita volta, cara, pelo túnel rapidinho. Eu pus um perfil aqui, eu vou pensar assim, uma coisa, eu nunca passei ali por dentro, eu só passo com a vida da Avenida das Américas, né? Mas ah, vou passar ali por dentro, pô, mas... Demora muito. Deu pra caramba. Demora. Tá pertinho já, eu só vou te acompanhar e fazer a volta, que o lugar que eu vou é perto de onde tu vai, entendeu? É. Eu vou te deixar no próprio ministério mesmo. Depois ali que tu sair, tu vai pegar o fluxo toda a vida, tu vai sair lá, onde tu me encontrou lá. Pega sentido recreio, é mais fácil, pega as Américas, pelo túnel é mais rápido. Aí eu volto por esse mesmo fluxo, pelo mesmo lugar. Depois vai entrar à esquerda, né? Não, mas tu vou pegar a Cidade de Deus, não, tu tem que pegar sentido recreio, Bandeirantes, continuar mesmo na Bandeirantes, sempre à direita. Entendeu? Não tem como ter, porque o fluxo segue todo pra lá, pelas obras. O miolo tá só na tua cara, depois que pegou a Bandeirante é fácil, pô. Agora pela Grota Funda demora muito, tu sai lá em cima no Mundial e pega as Américas. Vamos lá.
Vamos entrar aqui, tá? Olha só, dobra aqui a tua esquerda aqui, ó. Tu vai andar daqui, não entra nessa primeira outra esquerda não, dobrou a esquerda, tu vai andar aqui uns 500 metros à frente, vai estar grandão, Ministério do Trabalho. É, que aqui eu vou direto, entendeu? Não tem errada não. Valeu, não, se precisar, o dia que tiver por perto lá, se tiver por perto, eu pego uma ajuda também. Não tem errada não, virou aqui 500 metros já tá lá. É porque eu vou mais à frente, mas ela perto. Eu entro antes, entendeu? Mas não custa nada de deixar lá. Valeu? Boa sorte lá. E aí, seu Cleber? Oi?